Alors, je vous présente Sonia Azambuja. Sonia a fait ses études à l'Institut supérieur d'agronomie comme architecte paysagiste. Elle a travaillé dans des projets de recherche au jardin botanique juste après sa licence. Et donc, elle a été touchée par le jardin botanique d'une façon très spéciale. Je ne sais pas si vous avez cette importante impression juste après une licence, quand on fait un stage, ça reste à jamais dans notre peau, sous notre peau. Et Sonia a fait de la recherche sur les plantes et la façon dont les plantes étaient représentées. Et ça a marqué toute sa recherche après. Elle a eu le bon choix de devenir architecte paysagiste, mais aussi historienne de l'art. Elle a fait une maîtrise à l'Université de Lisbonne avec Vítor Serrão, et donc elle a pris ce qu'il y a de très bon et de mieux au niveau de l'histoire de l'art. Elle a écrit sur les plantes dans les tableaux, et donc elle est allée identifier toutes les plantes et la beauté des plantes dans les tableaux, dans une période qui va du 17e siècle au 18e siècle. Et 18e, seulement le 17e siècle. Donc vous voyez ce qu'il y a de toute la beauté des peintures portugaises surtout. Et donc il y a eu une recherche très forte et très active sur la botanique dans les tableaux. Botanique, c'est la science, les tableaux, c'est l'art. Elle rejoint les deux choses. Ensuite, elle a fait son doctorat qui vient d'être défendu il y a un an et quelques, et brillamment. Et donc, elle a mené un chemin très fort entre la partie picturale des plantes et des jardins, des paysages aussi, et l'architecture paysagiste. Elle a accueilli avec un enthousiasme très fort la possibilité d'être la présidente de l'association des amis du jardin botanique. Et cela est un point très fort de son curriculum parce qu'elle le fait très bien. Et c'est grâce au fait qu'elle est à la tête de l'association que nous pouvons aujourd'hui être ici. J'aurais bien pu avoir toutes les idées avec Marco Martella et boire un petit café à Paris. Ah, on va faire les jardins d'artistes, s'il n'y avait pas Sonia, nous ne serions pas ici. Et donc je la remercie comme présidente de l'association et j'espère qu'elle continuera longtemps. Le jardin botanique lui remercie aussi parce que à chaque année il y a des choses qui viennent et qui sont très importantes dans le jardin. Et donc je vous la laisse, elle parlera de Gertrude Jekyll, des voyages que font le jardin botanique, les amis du jardin botanique. Un des voyages, il y a 2 ans, a été sur les jardins de Gertrude Jekyll. Ils ont visité la beauté de l'ensemble des jardins de Gertrude Jekyll. Donc, à toi. Muito obrigada pelas palavras, professora Cristina Castelo Branco. Vou então passar à apresentação sobre os jardins e a obra de Gertrude Jekyll. Muito brevemente, a biografia. Ela nasce em 1843, no seio de uma família abastada e que lhe permite seguir, no fundo, a sua paixão, que começa por um grande interesse pela natureza. Ela descreve, e já vamos ver de seguida, é autora de vários livros de jardinagem, mas antes de descobrir os jardins e descobrir, há as descrições em que ela descreve, mais ou menos com a idade de 7 anos, os seus passeios no campo inglês, e o interesse que lhe suscitam as flores selvagens. Ela começa por estudar pintura em Londres, e ainda muito jovem, mas antes de entrar para essa Academia de Arte em Londres, ela faz várias viagens com a família, e que também foram muito marcantes, e vai sempre pintando aguarelas, que já vamos ver algumas dessas aguarelas.
Só uma curiosidade, o irmão dela é amigo do autor de um livro que vai, no fundo, roubar o apelido Jekyll, e que é The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Mas é quase como uma piada, não é? Que vai utilizar o nome da família. Estamos num momento mais ou menos da metade do século metade do século XIX, em Inglaterra, em que surge uma grande reação à Revolução Industrial. E o movimento Arts and Crafts, que a própria Gertrude Jekyll vai ser amiga de alguns dos principais mentores, e ela própria vai aderir a este movimento, vai exatamente, é como um retorno ao passado, valorização das artes e dos ofícios tradicionais ingleses, que parece que quase que tinham sido esquecidos com a produção em série das fábricas, e há um bocadinho o redescobrir a influência da natureza, e aqui temos, por exemplo, um exemplo do William Morris, que é um dos grandes protagonistas deste movimento, e a própria Gertrude Jekyll vai ter formação não só como pintora, mas também ela tem a sua oficina, ela aprende, ela trabalha com metais, trabalha com olaria, faz design, e também o seu lado de artesã é extremamente importante para a sua formação. Em 1861, como eu tinha dito há pouco, entra para estudar para a South Kensington School of Art, onde revela dotes para as aguarelas, mas ela vai depois ter que abandonar essa vocação por volta de 1891, devido à falta de visão, e daí vai-se virar para os jardins. Já falei há pouco do movimento Arts and Crafts. Temos que ela vai ter duas amizades muito importantes, William Robinson, que já vamos ver de seguida, que é autor de um livro sobre as plantas selvagens inglesas, e vai ser um contraponto com uma tendência que havia com um certo formalismo de jardins que existia em Inglaterra, e que ele vai defender que o próprio traçado dos jardins e a utilização de plantas selvagens. A Gertrude Jekyll vai ser autora de cerca de 1000 artigos de jardinagem e 12 livros de jardinagem. Ela tornou-se extremamente popular, não só em Inglaterra, mas fora. Ela vai projetar cerca de 400 jardins, não só em Inglaterra, vai fazer projetos, por exemplo, para os Estados Unidos, que foram construídos. Ela não foi aos Estados Unidos, mas fez os desenhos e alguns projetos também em França. A sua casa, que já vamos ver de seguida, que é Munstead Wood, vai ser a casa que ela vai habitar durante 36 anos e que vai construir com uma parceria com um arquiteto inglês, cerca de 26 anos mais novo que ela, que é Edward Lutyens, e esta parceria deste arquiteto com ela, ele no fundo vai ser arquiteta paisagista, apesar da designação não ser aplicada naquele momento, não é? Ela intitulava-se como jardineira, artesã, artista, mas, no fundo, ela era arquiteta paisagista. E depois, no final, vamos ver uma obra que é Esther Combe, que é destes dois autores, arquiteto Lutyens e de Jekyll. Há vários desenhos, esta amizade entre Lutyens e Jekyll dura até à sua morte, e há várias caricaturas, e que é Jekyll como coletora de plantas. Sempre que ela viajava, até no estrangeiro, recolhia plantas que a fascinavam nas diferentes viagens, há descrições na Grécia, na Itália, noutros sítios, e depois em certas cartas e correspondências há esta amizade. Revela-se exatamente para alguns desenhos que Lutyens vai fazendo. Como a professora Cristina disse há pouco, houve uma viagem há 2 anos com a Associação dos Amigos, em que fomos visitar vários destes jardins da Gertrude Jekyll. Em termos de influências artísticas, e antes de passarmos, ela, ao estudar a arte, vai copiar alguns dos autores que são mais marcantes. Ela vai ser extremamente influenciada pelo William Turner, e este quadro de Tate Gallery que ela frequentava e fazia cópias. E depois temos aqui uma cópia, do lado esquerdo temos o original do William Turner e temos a cópia que é feita por Gertrude Jekyll e que mostra que ela tinha uma sensibilidade especial para a luz, para a cor, e está uma cópia exata, não é? E nós sabemos que faz parte ainda hoje em dia dos alunos de arte copiarem os mestres para aprender, mas eu penso que aqui foi mais do que uma cópia, ela identificou-se muito
com a ambiência, com o certo mistério e com a maneira de tratar a luz, a harmonia estética das cores de William Turner e a própria paleta. Esta já é uma aguarela pintada por Gertrude Jekyll numa das viagens que dura 4 meses e que tem várias aguarelas, e que esta sensibilidade da cor, das manchas, da forma, desta harmonia estética está patente. Nesta altura ela não estava com os problemas de visão tão graves como depois vai ter no futuro. E se compararmos, por exemplo, isto é uma comparação minha, uma pintura, que é um óleo sobre tela, com uma aguarela, vemos que a palete, não é, que ela tinha aprendido, e com certeza que quando estava na argela não estava, mas inspirou tanto que ficou-lhe, não é? E estão de tons muito próximos. Claro que são técnicas diferentes, mas podemos ver esta ligação. E aqui, por exemplo, são os testes de cor do próprio William Turner para ajustar, e que estão hoje na Tate de Londres. A importância da escolha das cores, e Gertrude Jekyll ficou conhecida exatamente por essa sensibilidade, por a capacidade de combinar. Ela começou por combinar e escolher as cores e a harmonia estética na pintura, para depois aplicar os mesmos princípios nos jardins, em que a palete passaram a ser as plantas, as florações, e isso foi extremamente importante na sua formação. Vamos só ver mais algumas aguarelas pintadas nas viagens por Jekyll. Nesta altura, ela ainda não se interessava, quer dizer, tinha interesse por plantas, mas ainda sabia pouco, ela é uma autodidata. Estamos num período entre o final do romantismo, que ainda temos William Turner, e o início dos impressionistas, e sabemos que a teoria do cor, que eu não vou aqui alargar, mas que os impressionistas aplicaram muito, e a própria Gertrude Jekyll vai aplicar, em que, por exemplo, as cores primárias, o vermelho, o amarelo e o azul, e as secundárias, o verde, laranja e violeta, são obtidas pela combinação das duas primárias, tornam-se fortes quando eram combinadas numa relação que era de contraste simultâneo. Isto vai ser aplicado por muitos pintores, e, nomeadamente, por Monet. E uma citação aqui do Jensen, de História da Arte, foram os impressionistas os primeiros que usaram quase só cores primárias e secundárias, embora a sua paleta não se restringisse apenas a essas tonalidades. E uma ligação agora com a primeira comunicação que ouvimos da professora Cristina Castelo Branco, muito interessante, é que há registro que Monet conhecia os livros e os artigos e que provavelmente os lia, porque uma das revistas onde Jekyll escrevia, Country Life, ainda existe, já é uma revista centenária, e há registros que Monet assinava esta revista, onde podia ler os artigos, não temos a certeza, mas subscrevia e havia esta sensibilidade para a cor, provavelmente, e os próprios livros. E isso penso que é interessante. Os próprios livros também de William Robinson, que defende o jardim natural, também eram conhecidos de Monet. E aqui é uma citação de um historiador de arte inglês, Martin Postle, que diz que ele, agora não vou estar a ler tudo, mas que ele é fascinado pelos paralelos que existem, e foi na sequência de uma exposição que foi organizada pela Tate em 2004, e que existe entre Jekyll e Monet, porque, exatamente, Monet, não se sabe se Jekyll conhecia Monet, tinham amigos comuns, mas quase certeza que Monet conhecia os livros e os artigos de Jekyll, nomeadamente em termos da cor, o que penso que é um paralelismo interessante, que eu não vou tentar desenvolver, mas que é algo que é extremamente importante e que já foi realçado pela professora Cristina. E o próprio Monet, não é, afirmava que nada lhe interessava mais que a sua pintura e que as suas flores. Esta é uma carta de Gertrude Jekyll em que ela se lamenta quando começou a ter os tais problemas de visão no final do século XIX e teve que abandonar a sua grande paixão da pintura para depois se centrar nas plantas. Um livro que influenciou muito é este Alpine Flowers for English Gardens, de William Robinson. Primeiro ainda não se conheciam, mas depois, se calhar 10 anos depois desta publicação deste livro, começam a colaborar. Ele é editor de revistas de jardinagem, começa a convidar a Gertrude Jekyll para escrever. E, por exemplo, outro livro também muito importante é The Wild Garden, e que foi uma reação, a tal reação escrita por William Robinson, contra um certo formalismo nos jardins. Ele achava que devia-se aprender com as formas naturais e com as composições naturais, e que o próprio jardim devia ter um aspecto natural.
E eles depois tornam-se amigos. Aqui temos a fotografia de Dr. Jekyll no seu jardim e de William Robinson, que publicou vários livros, e chegaram inclusive a ter Jekyll a escrever um capítulo de um livro que se chama The English Flower Garden, escrito por Robinson, e que o capítulo exatamente da cor in the Flower Garden é Gertrude Jekyll que escreve, porque ele reconhece que realmente tem esta sensibilidade especial para a conjugação. Esta é a casa de William Robinson, Gravelotte Manor, e que foi adquirida em 1884. A própria Gertrude Jekyll visitou-o lá várias vezes e ajudou-o na composição do seu jardim. E temos aqui, por exemplo, estes bancos foram desenhados pelo Lutyens, aparecem em vários jardins em que Gertrude Jekyll trabalhou e com o próprio Lutyens. E o aspecto que William Robinson defende é um jardim que parece assim espontâneo, como se nós fôssemos ao campo e estivéssemos na primavera e pudéssemos observar. Mas isto é tudo planeado, é pensado em termos das cores, e isso é que é difícil. Este efeito, que parece muito simples, é muito difícil de conseguir, é preciso grande mestria. E ele reconheceu isso, ele gostava muito, mas achou que o Jekyll é que tinha a sensibilidade para o ajudar com as plantações e com a escolha das plantas para que houvesse uma harmonia estética. No interior da casa, quando visitámos, temos o retrato da nossa Catarina de Bragança. Só para ter uma ideia, que hoje em dia funciona como hotel, vou só passar rapidamente. Mas os próprios hóspedes são convidados a jardinar. E tem aqui, e foi considerado um dos hotéis de charme mais interessantes de Inglaterra. Alguns livros dos tais 12 que escreveu Jekyll, de vários temas, não é só as flores no jardim, a parte do bosque e a composição de caminhos e de percursos no bosque também interessa muito. E uma coisa muito importante é que ela é fotógrafa, ela, tal e qual como Monet, também utilizou muito a fotografia, ela documenta praticamente todas as fotografias dos seus livros, são fotografias de jardins projetados por ela para ilustrar e que são extremamente importantes. E o tal lado do Arts and Crafts é também revelado em alguns, por exemplo, este Home and Garden, a própria maneira, que são autênticas naturezas mortas, são tudo fotografias e composições feitas por Jekyll, e, nomeadamente, até com artes decorativas, não é? Porque as artes decorativas também são muito valorizadas, e tanto que ela também tinha a sua oficina na futura casa que vamos ver. Aqui já vamos ver algumas imagens, é pena porque nesta altura não é possível, não é? Ela que é especialista em cor, os seus livros não têm cor, não é? Ela também tem um grande fascínio pelos gatos, chega a pintar e a fotografar, e que aparecem também no Home and Garden, também aparecem no seu livro. E um dos mais marcantes é Color in the Flower Garden, foi publicado já no século XX, 1908. Do lado esquerdo temos um lírio desenhado por ela e depois temos a fotografia desse mesmo lírio num dos livros. Os planos, os livros são ilustrados com planos exemplificativos. Ela teve tanto sucesso porque exatamente ela, de um modo simples, mas muito conhecedora, conseguia chegar ao público em geral. Não é? O jardim também democratiza-se, já não é só para uma elite, uma pessoa que tenha uma casa, não é preciso ser muito rico, pode ter um jardim e pode aprender a projetar. E daí que os livros de jardinagem tiveram grande sucesso, porque são escritos de uma maneira profunda, mas muito interessante. E tem estes planos de plantação com as medidas, só cá está a faltar cor, ainda não tem essa possibilidade. E, por exemplo, isto é a legenda tirada mesmo de um livro, em que temos a yucca, que utilizava como ponto focal, devido à sua floração exuberante, e misturada com lírios, com hidrângias, cinerária marítima. Ela gostava muito de plantas cinzentas, para fazer quase como um plano de fundo. É interessante que os pintores impressionistas, em termos das telas, deixam a base escura de preparatória e passam a ter uma base clara, não é? E ela quase que também, por vezes, é acinzentada, e ela também utiliza muito plantas acinzentadas quase como uma base
para sobressair a cor nos seus jardins. Há muitos paralelismos entre a teoria da cor e os impressionistas e a própria Jekyll. Algumas plantas que são, e que estão estudadas, e que são não nesta composição, é a tal paleta. Há bocado vimos a caixa do século XIX de aguarelas. Estas são as aguarelas que ela vai usar nas suas composições. São espécies que não é só pela cor, pela forma, pela textura, que vai tirar partido e que vai exatamente com uma grande harmonia. Às vezes, harmonia de cores, dentro do mesmo tom, temos perto plantas que têm exatamente a mesma floração, como temos aqui a Wisteria, e que também, por exemplo, Monet também gostava muito, e na Ponte Champenoise tem a Wisteria, e isso é interessante, ou às vezes o contraste de cores, não é? Como temos aqui um ácer amarelado no fundo e temos um delfinos azul a sobressair no plano da frente. Mais algumas plantas que combinam texturas, formas e cor. E, por exemplo, em certos jardins tem jardins que são jardins só brancos, só plantas, zonas do jardim, divide muitas vezes em que tem, por exemplo, só floração branca, para que haja uma harmonia, ou então só tons quentes, como os amarelos e os vermelhos. Como temos aqui do lado esquerdo, não é? Entre as cores frias e cores em diferentes zonas do jardim. Em Godalming existe um museu dedicado a Jekyll e a Lutyens, vou só passar, onde tem um centro, um arquivo, onde tem aqui, por exemplo, neste eram alguns dos seus livros, e tem também alguns dos seus desenhos. Parte do seu espólio está nos Estados Unidos, na Universidade de Berkeley. Só passar mais rapidamente. E que tem alguns quadros, nomeadamente dos seus gostos. Nomeadamente, estamos aqui num sítio onde também temos azulejos, onde temos os gatos como protagonistas. E há um quadro famoso, que são as botas de jardinagem de Jekyll. E as botas originais estão lá nesse museu. Não é? E temos o William Nicholson, que foi... Esta foi encomenda, foi o Lutyens que pediu para que o Nicholson pintasse as suas, não é, as suas botas. Ela, como disse, tem as artes e ofícios. Por exemplo, este é um estandarte para apoiar o movimento do sufrágio, para que as mulheres pudessem votar, e que depois temos ali a fotografia onde mostra esse estandarte que foi feito por ela. Mostra também aqui um lado ativo pela defesa dos direitos das mulheres. E ela muitas vezes, e há muitos pensamentos de Jekyll, e ela diz que uma das lições exatamente é que nós temos que realmente a felicidade que dá jardinar e ter um jardim e poder cultivá-lo. O quadro também, William Nicholson também encomenda de Lutyens, do lado esquerdo temos Lutyens, e a tal amizade que começa em 1889 e dura até à morte, até 1932. E este retrato de lado direito é encomenda exatamente de Lutyens, e que mostra realmente a grande admiração que ele tem, e que ele foi um autêntico mentor. Ele é um excelente arquiteto, que foi premiado, mas esta parceria foi muito interessante, não é? Que eles tinham clientes e projetavam conjuntamente, ele projetava a casa, ele projetava o jardim, mas de uma grande harmonia de ideais dentro do movimento Arts and Crafts. Mais outro desenho feito pelo Lutyens, não é? Em que temos o Jekyll a jardinar. E quando se conheceram, ele tinha só apenas 20 anos e ela tinha 46. E é interessante, é uma amizade improvável, mas que durou toda a vida, porque houve ali muitas afinidades eletivas entre os dois. E uma citação de uma autora de livros de jardinagem que eu acho muito interessante, que é: os jardins são uma forma de autobiografia, e nada melhor do que estudar a própria casa, não é, de Jekyll, que é Munsted Wood, que é exatamente é projetada pelo Lutyens. E temos aqui outro desenho de Lutyens em que põe a Jekyll como uma fada madrinha, não é? Que tinha magia para os jardins e também no trato pessoal, era uma pessoa bastante especial. Temos aqui a casa e depois o jardim. Temos uma zona de bosque mais naturalizada
E temos aqui uma mix border muito famosa, que é da própria casa. Mix border é um canteiro em que mistura arbustos e herbáceas e com combinações de cor e de forma. E aqui uma zona muito importante para ela, que era um autêntico laboratório. Era onde ela tinha o seu viveiro, porque muitas das plantas, claro que temos o século XIX, os plant hunters, já antes do século XVIII e XIX, vêm plantas de todo o mundo, mas ela cultivava muitas das espécies que ela depois utilizava nos seus projetos. Por isso há faturas em que ela passa aos clientes, porque não estavam no mercado, não é? Variedades que ela melhora, por isso ela tem aqui um autêntico laboratório, que é uma zona aqui onde podemos verificar isso mesmo. Em vários de seus livros temos fotografias de Jekyll, que temos a Clematis montana, a subir pela casa, esta integração entre a casa projetada pelo Lutyens e o jardim, e são fotografias tudo tiradas por ela. A de famosa mix border da própria casa, que ainda hoje existe, aqui a preto e branco, já vamos ver começar a ver cor em Munster Wood. Temos artistas que conheceram e começaram a ouvir falar e quiseram ir pintar o jardim, como este, em que já temos aqui uma das zonas do jardim, é um óleo que é feito lá, e este que conseguimos ver um bocadinho mais a cor de uma artista que pinta muito o campo naquela zona e que vai pintar exatamente o jardim no final do século XIX. E fotografias já do próprio local, por exemplo, temos lupinos, que é da família de Termocilha, com dedaleira, digitalis, a dar, realmente em termos de forma e de cor. Outra pintura onde temos as iucas a destacarem-se, mas percebemos que há realmente um planeamento extremamente interessante e um grande conhecimento das plantas. E temos um primórdio das fotografias a cores, e esta foi tirada por Jekyll, é um autocromo. Temos que é exatamente inventado em França pelos irmãos Lumière, em 1907, e temos tirado no seu próprio jardim, por Gertrude Jekyll, uma primeira fotografia a cores, não é? Ela começa a ganhar a cor, numa altura exatamente em que ela cada vez vê menos, não é? O próprio Monet dizia que, lembro de uma citação em que ele dizia que cada vez via menos, mas sentia-se como Beethoven, sentia-se que cada vez estava a pintar melhor. E se calhar aqui a Gertrude Jekyll também é um pouco isso, não é? Porque é algo que vem do interior e que se expressa, não é? E daí que tenha essa... E temos uma fotografia de Gertrude Jekyll já idosa no lado direito, na sua casa, Munster Wood, e mais alguns dos seus livros, e é interessante porque realmente... por exemplo, sobre jardins aquáticos no início de 1901, não sabemos se Monet terá comprado esse, isso não sei, não investiguei, mas há registros que tinha livros da Gertrude Jekyll, não consegui saber qual é que era essa listagem. E é interessante exatamente aquilo que eu estava a dizer, democratização do acesso ao jardim. Temos gardens for small country houses, já não é só para grandes propriedades, são jardins que podem ter um interesse na maneira como são. Esta é uma das ilustrações que aparece a preto e branco num dos livros, mas que o artista, claro, que pintou a cores. E os exemplos dos planos de plantação de Gertrude Jekyll, onde temos esta harmonia por cores e uma transição de cores, nomeadamente das cores quentes, frias para as cores quentes, que vão captar o olhar. E um jardim van, que é um jardim privado, que foi construído em 1911, que tem a particularidade de ser um jardim aquático, que é muito interessante. E que tem também uma ligação com a paisagem envolvente, com a paisagem rural envolvente, que penso que a própria Jekyll quis manter, que tem isto. Quer dizer, isto, podíamos pensar que estamos a ver a escola paisagista inglesa, por isso ela mantém esta abertura visual para este campo cultivado que tem uma grande beleza, não é? E esta ligação entre esta zona do lago e a parte do campo mostra esta sensibilidade que ela tem. E uma das obras que é considerada uma das obras-primas da parceria de Lutyens e de Jekyll, que é Estherscombe Gardens, que foi projetada em 1906 e 1908 e que foi primorosamente restaurado.
Estes patamares, a casa já tem uma pré-existência, tem uma zona de jardim de escola paisista inglesa do século XVIII, essa parte não foi intervencionada, eu também não trouxe para mostrar, mas é este grande parterre que é feito em frente à casa e que é desenhado minuciosamente por Jekyll, e que depois em certos livros o que fizeram foi só colorir, porque tinham estes desenhos originais, mas que tem tudo anotado com todas as espécies e com que se percebe as medidas e que se percebe toda a harmonia. O tal banco que já tínhamos visto há pouco, desenhado por Lutyens, e é também muito interessante as ligações visuais e em termos de pormenores construídos, os muros, e sabemos que esses detalhes, nomeadamente de quase que esculpir o terreno e a maneira que é uma parceria entre o Lutyens e a própria Jekyll. E uma citação do Jekyll em que ela diz: "A garden is a great teacher. It teaches patience and careful watchfulness. It teaches industry and truth. Above all, it teaches entire trust." Muito obrigada.